Galera, vamos para mais pacotinhos milagrosos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pacotinhos. E todo pacotinho vem brilhante, hein? E esses pacotinhos são abençoados pelo Bruno, mano, meu fornecedor de figurinhas aqui. E ele me garante que em cada pacotinho vem pelo menos uma brilhante, hein? No último vídeo, a gente abriu tudo aquilo de brilhante. Foi um negócio assim absurdo. E essas figurinhas aqui já são, ó, pro álbum de vocês, tá? Quem quiser participar do sorteio que a gente vai ter aqui no canal, fica atento, se inscreva aí, deixa um like que fortalece muito, que quando a gente completar nosso segundo álbum, porque esse daqui já tá completo e é o meu, eu vou sortear para um de vocês. Vai ser lindo! Quer comprar figurinhas com o Bruno, essas figurinhas abençoadas aqui? Vai lá na Praça Mosteiro, tá? Se você for de Ribeirão e região, vai para Praça Mosteiro, é na 13 de maio ali, tem um balãozinho com o McDonald's, é em frente ao Mac, ali naquela praça. Você já vai ver o standzão do Bruno, o negócio é louco. E ele me garante, como eu falei, que cada pacotinho desse vem pelo menos uma brilhante. Será que o milagre continua nesse vídeo? Continuou. Tá aqui, ó, primeira brilhante, eu passo todos os códigos para vocês. Pode resgatar aí, ó. E é a parte de baixo da taça, irmão. Completamos nossa taça de novo agora, ó. Coisa linda, coisa maravilhosa. Brabo! Brabo! Será que além de brilhante vem legend também? É o que a gente vai ver, hein? É o que a gente vai ver. Estamos em busca dos legend. E, ó, Irã, Rodrigues, da Argentina, Sanchez, da Espanha, e o time do México. Legal. Então, olha, galera, você percebe, todo pacotinho vem brilhante, pacotinho claro, tá lacrado, vocês estão vendo aqui. E vem do Bruno lá, mano. Ó, o cara é mestre. O cara é mestre demais. Meu Deus do céu, cara. É brilhante na certa. Tá aqui, ó, Camarões. Camarões. Lindo, lindo. Se você quiser código aí, ó, do Camarões, para colocar no álbum virtual. Vá lá e corre pro álbum virtual, resgata tudo. Tá gostando do conteúdo? Deixa um like aí que ajuda muito, hein? Ó, Canadá, rapaz do Canadá, Holanda, Tunísia e Arábia Saudita. Cara, teve pacotinho que veio pelo menos três brilhantes no último vídeo. Cara, teve pacotinho com três brilhantes, ó. Ó, brilhante aqui, ó. Vamos ver o que é. Da Coreia, mano. Se você já tem essa figurinha aqui, meus parabéns, porque ela é linda, cara. Essa figurinha aqui é maravilhosa. Se você não tem e quer pegar lá no álbum virtual, vai lá, resgata o código. Mais uma brilhante. Veio de Maria, rapaz de Gana, rapaz de Senegal. E veio aí também um da Arábia Saudita. Vamos lá para mais pacotinhos. É pacotinho brilhante, é pacotinho pesado. Ó, tá aí, mais um dos Estados Unidos. Mais um dos Estados Unidos, tá? Esse daqui a gente já tem ele. Tá aí, resgata o código aí. Quem quiser lá no álbum virtual. Ah, rapazinho do Equador. Cody da Inglaterra, Costa Rica, Austrália. E é isso aí. Vamos lá, vamos ver quantos mais pacotinhos a gente tem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis pacotinhos, vem pelo menos mais seis brilhantes. Isso se não vier algum pacotinho abençoado com mais de uma brilhante, coisa que já aconteceu aqui. Tem um pacotinho que veio três, cara. Ó, aqui veio dois, ó. Aqui veio dois, meu irmão. Ó, escudo brabo aqui, ó. Mais duas brilhantes pra gente. Uruguai, De La Cruz. Espanha, Sarabia. Irã e duas aqui, ó. Quem quiser resgatar os códigos lá no álbum virtual, fique à vontade. Polônia e Dinamarca. Lindo, cara, lindo. Cara, é chuva de brilhante. É chuva de brilhante. Vem aqui mais uma, ó. Pode abrir por trás, pode abrir pela frente. É brilhante na certa, meu irmão. Tá aí, ó. Tunísia, da hora. Japão, Osako. Blind da Holanda, Coreia o Song e Inglaterra 2. Lindo, cara. Quiser resgatar o codiguinho aí, fica para vocês. Vamos lá, cara. Vamos lá. Ó, uma, duas, três, quatro. É quatro. Vamos. Tá pelo menos quatro brilhantes. Ó, dá para ver que aqui veio mais de uma brilhante, hein? Será que veio? Olha só, veio mais de uma brilhante. Coisa linda, meu irmão. Ó, Éder Militão.
rapazinho do Senegal, rapazinho aí do Catar. Veio mais um desse daqui, bagulho é louco, quem quiser, ó, fique à vontade. E escudo do Catar aí, Catar 2. Cadê o código aí? Quem quiser, vá lá e se delicie. Cara, é muito brilhante, cara. É pacotinho, todo pacotinho vem brilhante. Meu Deus do céu, olha só. Veio até coisado aqui, mano. Na verdade, de pacotinho. Mais uma dos Estados Unidos, coisa linda. Coisa linda, ó. Tá aí, vai lá, resgata. Mais um rapaz dos Estados Unidos, o Zach Steffen. Alemanha aqui, Alemanha 7, Irã. Lindo demais. Tem mais dois pacotinhos, cara. Eu tô sentindo que aqui tem brilhante, hein? Será, meu irmão? Será que aqui tem brilhante? Será que vem Legend? Ah, meu Deus do céu. Vamos ver aqui, ó. Ó, lindo, cara. Lindo. Brilhante da Holanda. Toma mais um código aí. Vamos ver aqui o que vem, mano. Vem um cara do Qatar. Veio um da Gana. Veio o Courtois da Bélgica. Brabo. E a seleção francesa. Cara, será que aqui a gente tira a seleção do Brasil, né? O escudo do Brasil? Será? Será, meu irmão? Ó a brilhante aqui, ó. A brilhante aqui embaixo, ó. O negócio é louco demais, cara. Vamos ver que brilhante que é. É do... da Coreia, mano. Brilhante da Coreia, mais uma aí. Coisa maravilhosa, cara. O que vocês acharam? Comenta aí. Nós tiramos muitas brilhantes, cara. Foram mais de 30 brilhantes. Não, 30 não. Foram umas 20 tantas brilhantes aí em 20 pacotinhos. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mais a parte de baixo da taça que a gente tinha conseguido aqui também. Cara, 12 brilhantes. Mais essas daqui, cara, negócio brabo demais, tudo isso de brilhante, lá com o Bruno, quer comprar com ele, vai lá e tamo junto, beleza? Ficando por aqui, obrigado a todo mundo que assistiu, e até daqui a pouco em mais um vídeo, valeu!